Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Luiz, seja bem-vindo ao canal Luber Game, canal exclusivo de game, canal para quem realmente é amante de videogames. Se por acaso você não conhece o meu canal, o canal Luber Game, onde eu posto jogos para aqueles que não conhecem passar a conhecer, para aqueles que já conhecem matar a saudade, os demais apenas verem o noob jogar, e a maioria das vezes realmente é vendo o noob jogar. E tem lives aqui no canal, é só vocês darem uma conferida nas lives aqui do canal. Agora, se realmente você quer conhecer o canal, eu recomendo você clicar na aba playlist aqui do canal. Lá, os gameplays, os jogos estão bem catalogados, bem organizados, direitinho. Com certeza você vai encontrar um jogo que lhe agrade ou uma categoria de jogo que lhe agrade. Trazendo mais um gameplay para vocês, trazendo um gameplay de Children of Morta. Esse jogo é um RPG, tá? Bem pixelado, tá? Estilo, assim, próximo, tá? A Diablo, né? A mecânica, tô falando a mecânica, tá? Esse jogo foi lançado dia 3 de setembro de 2019. Eu vou deixar a descrição desse jogo aqui no, nos comentários aqui. Tá ok? Ele saiu para várias plataformas, tá? Praticamente quase todas as plataformas da geração, como ele é de 2019, da geração anterior ao PlayStation 5 e Xbox Series X. Então vamos lá, sem muita enrolação, vamos direto ao gameplay. O que vocês querem ver é gameplay. Você deve estar logado, tal, pá, beleza. Vamos lá. Novo jogo. Vamos lá para o novo jogo. Ele tem o um modo normal, difícil. Normal e difícil. Ele é um pouquinho difícil. Bom, vamos verificar direitinho aí, porque ele é um pouquinho difícil, mas dá para ir. Um normal aqui. Ele tá todo legendado em português, tá, gente? Todo legendado em português. Infelizmente tem pessoas que colocam aqui no YouTube. Gameplay em português PTBR, quando você vai ver o vídeo da pessoa, o jogo tá todo em inglês ou outra língua que não seja o português, nem aqui do Brasil, nem de Margaret Portugal. awoke, startled, a cold sweat clinging to Eu her. acho isso errado. Gameplay em PTBR em português tem que estar no mínimo as legendas em português. Mas para ganhar visualizações, o pessoal faz qualquer coisa. Wood creaked, echoing through the quiet rooms. Near the house stood a shrine to Rhea Dana, goddess and daughter of the land, of Rhea and a being of comfort. Margaret sought answers. But the goddess did not speak. There was only the faint whisper of something dark, something hungry. The old seer's bones felt the weight of their age as she climbed. The only thought on her mind, has it begun again? Gente, eu deixo a introdução nos jogos de RPG para entender a história, né? John's mission would be a simple one. He was to investigate Rhea's greatest shrine. His mother presented him with a fresh divinity shard. From his brother came a newly sharpened sword.
His wife gave him a kiss, and his daughter's hugs were full of reason to return home safe. Retornar salvo, né? Esse jogo é muito família, né? Vocês vão ver ali. É claro que o gameplay não vai ser tão longo, né? Mas observam que é uma coisa entre famílias, família ali, entendeu? Fica mais fácil para entender. Mas o certo seria para entender um game e ir jogando mais vezes, né? Mas aqui o objetivo aqui é mostrar o jogo para vocês. O objetivo do canal é esse, né? Mostrar o jogo para aqueles que não conhecem, passar a conhecer. Se você não conhece Shadow of Mordor, vai conhecer agora. Para aqueles que já conhecem, não diria matar a saudade, porque é um jogo 2019. Os demais com certeza vão ver um noob jogar. Defende e ataca. Eu tô falando com relação ao Diablo por causa dessa movimentação aqui, olhando por cima, entendeu? Ele é todo pixelado, né? Observe ali. RPG ação, né? Rhea, a land long forgotten, a place of unimaginable beauty. Não, aqui a pedra não quebra, não. It first appeared as sludge given life, slithering creatures. Esse jogo você pode pegar uma habilidade que é convocar um dragão. Muitos caras, muito pra saber, né? Posicionar assim na frente delas, se você deixar elas darem a volta, igual eu deixei no começo ali, já era. Poções aqui, ó. Poção. Aqui, ó. Elevado ataque no momento certo para ignorar o dano recebido. A barra de evasão sobre os pés do personagem mostra quando eles podem evadir. Ah, tá. Aqui embaixo, aqui, ó. Ó. Tem uma barra aqui, ó. Ó, mas essa barra embaixo aqui, ó. Ó, agora ela não tá vermelha. Tem que ficar vermelha ali. Aí você consegue. Olha lá. Libero a parte verde. E os personagens tiram muito dano aqui, velho. Pegar essa saúde aqui. Tá vendo? Ele tira bastante dano. E esse aqui, ele é muito veloz, cara. Eu tinha que ir vazio. Sai daqui, né? Vamos ver aqui.
retornar opções tal. Caramba, velho. Impeding further progress. A battle was certain. Aperta RB para se defender. Ó, assim. Ah, você se def... Você se defender com o escudo, ele ficou muito, eles conseguem se acertar mesmo com o escudo, ó. Tem mais um abriu ali. Acho que agora foi, né? Banished by light itself, the corruption abated, leaving the shard cold in hand, dark in need of life. Ó, tem um negócio aqui, tem aqui, vamos ver aqui. Aqui ó, baú. Maiores precisam de uma gema para serem abertos. Gemas podem ser encontradas em diversos lugares, como nessa carcaça. Ó, tá vendo? Olha lá, a gema ali, ó. Observe no canto inferior esquerdo. Tem uma gema ali, personagem. Ah, e tem mais um negócio para desbloquear ali, ó. Ó, o baú pra abrir aqui, eu acho que vou ter que usar essa gema. Ó lá, usei ela, abriu. E... inimigos atingido pegam fogo, ó. Vendo? Uma graça divina, um item poderoso que lhe oferece um bônus. O cenário não é destrutivo. Diante dele havia agora um ser mais perigoso. Subiu de nível? Ponto de habilidade. Ganhe XP ao derrotar inimigos. Ao alcançar determinado nível de XP, você ganhará um ponto de habilidade. Você pode usá-lo para melhorar suas habilidades na árvore de habilidades. Agora está liberado para pressionar aqui, ó. Pressione aqui, ó. Ponto de habilidade aqui, ó. Recebe um ponto de habilidade quando ganha XP o suficiente. Pressione A para continuar. Vamos lá. Árvore de habilidade. Gaste um ponto de habilidade para aprender novas habilidades. É, o RPG clássico é isso, né? Você pega, sobe XP. Eu fiz um tutorial de Skyrim, do menu de Skyrim, e eu explico muito bem isso aí. Tá? Esse cara é para iniciante, dicas. A descrição da habilidade selecionada pode ser vista no painel à direita. Pressione A e a habilidade disponível para aprendê-la. Tá. Melhorar o ataque celeste no nível 1. Custa um ponto de habilidade. Vamos recusar aqui, deixa eu ver se eu posso. Pressione para... Ah, não. Eu sou obrigado aqui, tipo um tutorial, a fazer isso, né? Tá vendo? Mas habilidades se tornam disponíveis conforme você gasta a ponto de habilidade. Pressione para fechar a arma. Na verdade, a primeira habilidade aqui, eu tenho que... Ele salva. Deixa eu ver opções aqui. Não. Não salva. Mas aqui, as opções aqui, ó. Ele tem... Não, é só no começo do jogo que você pode mudar a linguagem lá. Vamos lá. Ah, ele salva aqui nesses pontos aqui, ó.
Goblins, a familiar goblins. Threat, albeit farther out than usual. Aqui, ó. Pressione para usar um ataque secundário. Ah, agora tá liberado ali o ataque secundário, ó. É, eu tô perdendo mais saúde, né? Mais XP ali. Magnificent. A dangerous, a land of love found and of love lost. Se eu chegar aqui, ó, ele mostra o caminho. Mostra o caminho, mostra o mundo ali. É, realmente não é destrutivo aqui. Destruído, né? Ele é bem linear, né? Before him was sacred ground, left untouched in days gone by. Ó, aqui, ó. Se tem esse negócio aqui, ó, é porque vai dar tilt aqui. Remaining calm and collected. The shock of his heart skipping beats was concealed in expert fashion. Before him stood Linda, his eldest daughter, with bow and quiver at the ready, determined to do her part. Espera aí, agora eu posso trocar de personagem? Criar uma aura temporária causa dano ao inimigo. Olha, mais um item aqui. Criar uma aura temporária que pode matar. Olha, eu tô falando que é bem família. Olha, uma relíquia divina, um dos dons dos deuses, use-a em combate para virar uma maré do seu a favor. Virar uma maré a seu favor. Pressione, papá. Vamos pressionar aqui o tutorial, né? Ó. Cria uma áurea. Tem alguns segundos para ela refazer a aura. Muito bom. Agora deixa eu ver uma coisa, tem como voltar naquele ponto lá? Deixa eu ver aqui se tem como voltar. No ponto de save aqui, ó. Só pra tirar uma dúvida. Ainda bem que o inimigo não spawna de novo, né? Não, é. Vai ter que abrir o outro pra fazer isso. Vamos lá. Bem obscuro aqui. Before the guardians were not beasts feeding, but monsters consuming, destroying others, they corrupted and distorted, creating even more hungry husks. Errou.
É uma aura aqui, ó. Legal. Ele tem alguns poderes. Pai e filha reunidos. Seus pensamentos. Eu falei que o jogo é bem família, né? Vai ter mais membros da família aqui. Entendeu? Que vai se juntar. Eu não sei se depois você pode alternar entre um ou outro, entendeu? Mas vai. Mais membro da família aqui, ó. The ancient tree had been cut down. Together, father and daughter described the horror, the creatures dripping with decay that slithered into bodies stuck between life and death to bolster their ranks. Grandma Margaret confirmed what they all feared. It was the corruption, a cruel entity spoken of only with hushed voices. An ocean of darkness that flowed from the top of Mount Morta. And the Bergson's duty was to stand against this devouring deluge of death. Kevin was also eager to do his part in the family's fight, especially when his older brother Mark was off somewhere. Mark. He was as much a guardian of their mountain home as any of them. She stood. If they were to reach the summit and destroy this evil, as the Bergsons of old had done in the past, they would need the assistance of the sanctuary. By Rhea herself, the sanctuary was a gateway to the mysterious lands around the mountain. Margaret pointed to the huge crystal at the center of the den, revealing their next task: to activate it and open the way to the source of the corruption. And once Rhea's three spirits are gathered on the grounds, the only gate to the top of Mount Morta will open in this chamber. By himself, or with the assistance of those who loved him, John needed to gather the three spirits from their lands. Without them, he would not be able to stem the flow of the corruption. Eu posso escolher aqui, ó. Voltar para casa ou a caverna. Pressione para mudar o... Ah, não, isso aí é mudar o usuário. Holmes of Anaidaya must be here, or she needs to be found. É, aqui só tem um caminho. Eu posso até voltar ali, tá vendo lá? Caverna da Sede, 1 de 3, sua teia, suas teias sujas são as paredes e o teto. E se tiver aranha aqui, tem um inscrito no canal que tem aracnofobia. Ó. Agora eu posso escolher aqui, no momento aqui só tem os dois, tá, ó. Tem que desbloquear a família, vamos ser até um John, linda. Vou jogar só um pouquinho com ela. E pelo que eu tô vendo ali, pode jogar duas pessoas, você pode jogar com um amigo, né? Pressione para entrar. Você pode jogar com um amigo. Ok, habilidade aqui. Agora eu posso escolher o personagem aqui. Olha lá, definir a sua habilidade. Os Bergsons pode usar ovos misteriosos encontrados em Morta para redefinir habilidades e reconfigurar a árvore de habilidades. Cada redefinição consome um ovo misterioso. Ó. Flecha explosiva, harmonia, diminui a estamina consumida por linha. Tal flecha explosiva. Não tem como ativar uma flecha para cima para atingir. Ah, tá, vamos colocar a flecha explosiva.
Tá numa ponte de habilidade suficiente. Ah, beleza. Então, vamos começar com ela. Vamos começar com ela. A celestial shard chipped directly from the ancient crystal in the sanctuary. It would be the Bergson's lifeline, a tether to pull them back home before death's fateful whisper. É, rapaz. O jogo. Tô gostando. Tô gostando. Entendeu? O jogo parece bem interessante. Um load um pouquinho demorado, mas. Um jogo bem interessante. O desenvolvimento do personagem ali. E esse negócio de vocês. Jogar com membros da família, né? Isso que eu acho interessante. Quer dizer, tem um pai, o pai que é o guerreiro ali, tem o. E ele segue. Eu escolhi ela, mas ele segue ali, ó. Spiders. Spiders, aranhas. Linda told herself it was only target practice. As she readied her bow, they must find the spirit deep within the caves. É. Olha lá. Com seu arco, Linda derruba seus inimigos à distância. Você pode usar o R para mirar e atirar ao mesmo tempo. É, ela usa estamina para atirar enquanto se move. É, o RPG você usa essa estamina quando você usa uma arma, né? Ou corre. É, sua estamina se regenera automaticamente quando. Ela não se move e atira ao mesmo tempo. Beleza. Até agora não apareceu. Não apareceu aranha aqui ainda. Vamos ver aqui. Vamos ver se vai aparecer aqui. Interessante que o pai dela foi pra cá. Onde que ele foi aqui? Ai caramba, ai caramba, ai caramba. Caramba, ela é pior jogar com ela, velho. Eles são muito rápidos. Cadê o pai dela pra ajudar, velho? Que agarrado no cenário ali. Aí, esses orcs são. Orc não, caveira, né? Ih, agora ferrou. Agora ferrou. Por que eu não escolhi ele, velho? Vai morrer. Vai morrer. Tem jeito. Ai, caramba. Sabia. Began to slip away, wondering if this was death. É sonhar. Vamos continuar. They gasped for air as the celestial shard brought them back. A sensation no hero could become accustomed to. É, eu acho que não fiz uma boa escolha, não. Vai ter que trocar.
As she heard John and Linda describe their foray, thoughts repete, rushed ó. Through Margaret's head. The corruption had amplified the creature's wickedness. Peraí, eu posso interromper. E direto pro negócio. O tio Ben pode aprimorar o equipamento de Bexon. Uncle Ben reached out. Eu posso melhorar aqui. Oficina de Ben está aberta. Os Bexon podem melhorar seus equipamentos para tornar-se ainda mais forte. Tá aqui. Oficina. Gente, vou encerrando por aqui. Espero que tenham gostado. O jogo muito bom, muito interessante. Vale a pena. Esse RPG é bem pixelado, né? Bastante pixel, mas o jogo é interessante. Então tá aí. Obrigado a todos que assistiram até agora. Espero que tenham gostado. Fiquem com Deus e fui!